botar os olhos da dentro na sala, escola, que eu sei. Para participar desse carnaval. Matei uma de coração. Sambista no samba. Por tempo, né? Uma vez, é aniversário da Regina Cazé. Chamaram uma roda de samba com 8 mulatas. E você ali? Não, eu, graças a Deus, estava grávida. Então eu estava ali. Mas as, nós, todas as pessoas que não eram as 8 mulatas estavam acuadas. E a fila é samba. Aquilo ali é samba, retireta. Aproxima, né? Esse é o clima gostoso aqui nessa Sapucaí, então a gente vai tentar sambar ali enquanto você curtir no canal.